Só tá entrando. Ô, glória. Boa noite, pessoal. Aqui quem tá falando é Lucas, né? Me chamo Lucas, sou servo da Renovação Carismática, né? E para quem tá chegando, mais uma vez, boa noite. Boa noite, pessoal. Meu nome é Amanda, sou noiva do Lucas. E hoje a gente está aqui nesse sábado, dia que a gente comemora o dia de Nossa Senhora, nós católicos. Nós estamos aqui para meditar a sétima dor de Maria. E em seguida a gente vai rezar o Santo Terço, meditando os mistérios gozosos. Então você fica até o final da live para a gente louvar a Nossa Senhora, agradecer por todas as graças recebidas através do Santo Terço. Amém. E, né, iniciemos esse momento. Vamos esperar mais um pouquinho, o pessoal está entrando. Boa noite. Boa noite para todo mundo que está chegando. Sejam bem-vindos. Hoje nós vamos meditar a sétima dor, né? A última dor de Maria. O som tá bom, pessoal? Dê um joinha aí pra gente, por favor. Porque depois a gente fala mais alto. Amanda, fala mais alto. O som tá beleza, pessoal? Tá todo mundo ouvindo? Tá tranquilo? Eu acho que deve estar. Bem, pessoal, iniciamos a nossa live, esse momento. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Tá ótimo. Obrigado, Amanda. Vamos começar cantando uma música. Você conhece a música? Cante com a gente. Jesus, só um coração de mãe para compreender tamanha dor. Como é difícil, como é difícil ser fiel e carregar a minha cruz, mesmo fraca, ferida. O teu olhar me mostra amor. Caminhaste até o Calvário com teu filho. Te convido a caminhar também comigo. Oh, mãe, carrega-me do chão, acolhe-me em teus braços, intercede pelas dores do meu coração. Oh, mãe, carrega-me em teu colo, educa-me com medo, caste o Cristo, para que eu possa entender que o Calvário me ensinará a viver. Oh, mãe, oh, mãe, levanta-me do chão, acolhe-me em teus braços, intercede pelas lutas do meu coração. Oh, mãe, carrega-me em teu colo, educa-me com medo, caste o Cristo, para que eu possa entender que o Calvário me ensinará a viver. E para você que está entrando agora nesse momento da live, né, você que já está com a gente, Deus seja louvado, né? E nós queremos nessa noite meditar mais uma vez a sétima dor de Maria. Não saia da live, fique com a gente, reze com a gente. Nós vamos meditar essa dor que Maria sofreu,
que Maria sentiu, sentiu na pele, sentiu no seu próprio coração, a dor de ter o seu filho sepultado. Né? Hoje nós celebramos na sétima dor o sepultamento de Jesus. E você que está entrando na live, compartilha essa live com seus amigos, compartilha essa live agora com aqueles que você conhece. Se inscreve também, começa a seguir também o Católicos por Vocação, seja mais um a seguir a esta página. Né? Hoje eu estou aqui como convidado, mas juntamente com a Amanda, nós somos noivos. E recebemos esse convite, na verdade eu recebi o convite, fiz o convite para ela, né? Na verdade eu intimei ela para estar participando. Mas para que a gente celebre, né? E vivencie, medite essa dor de Maria. E a sétima dor, né, a última dor desta semana, né, amanhã praticamente, hoje já inicia, né, o Domingo de Ramos. Mas nessa sétima dor nós meditamos o sepultamento de Jesus em que Maria o entrega para ser sepultado. E imaginemos a dor do coração daquela mãe. Imaginemos a dor do coração de Maria de ter que entregar o seu próprio filho. Ao longo da semana nós meditamos, né, as dores que Maria sofreu. Lá quando ela perde o menino, a dor de ter caminhado a caminho do Calvário, de ver aqueles guardas abofetando o seu próprio filho. E nós sabemos que Maria, em momento algum, ela ousa a ir contra aquilo tudo. Nós vamos ver que Maria, ela só acompanha Jesus. Maria acompanha Jesus desde lá daquele momento em que ele é julgado até o Calvário. E também o acompanha até o seu sepultamento. E nós percebemos que Maria, como eu disse, ela não intromete em momento algum. Maria, ela permanece no silêncio. Maria, ela permanece ali, aguentando aquela dor que ela estava sentindo, porque ela estava vendo o seu próprio filho sendo açoitado, sendo chutado, zombando dele. Mas no fundo ela sabia que aquilo deveria acontecer. E no fundo, sabendo que aquilo tudo deveria acontecer, Maria permanece em silêncio e apenas observa. E imagina a dor do coração dessa mãe que observou tudo. Observa tudo e tem que entregar o seu filho para a morte. Aquele filme da Paixão de Cristo, o filme da Paixão de Cristo, narra um momento muito bonito quando Jesus cai, e ao mesmo tempo bonito, triste, né? Mas aquele momento em que Nossa Senhora relembra os momentos em que Jesus caía quando criança, e ela corria na direção dele para acolher ele, para tomá-lo nos braços. E ali diante da cruz, diante do Calvário, Maria não pode fazer nada. Porque a missão de Jesus era aquela e ela sabia que a missão dele era aquela. E no dia em que ela apresenta Jesus no templo para a consagração, ela recebe aquela notícia que uma espada transpassaria o seu coração, uma espada de dor. E quão dor foi esta? E ao longo dessa semana nós meditamos essas dores. E um padre que nós acompanhamos vai dizer que Nossa Senhora é a Senhora da Soledade. Soledade quer dizer solidão. E Maria se encontra ali num tremendo vazio.
porque Maria era viúva de José. E agora ficava sem o seu primogênito, porque Jesus era o seu único filho. E ali Maria se vê agora no momento em que o seu filho está morto, o seu marido também. E amados, naquele tempo, como nós bem sabemos, as mulheres viúvas, elas eram praticamente tratadas como ninguém naquele tempo. E principalmente viúvas e sem filhos. Nós temos vários exemplos no Antigo Testamento que vai dizer o que acontecia com as mulheres que não tinham marido, que eram viúvas. E Nossa Senhora, naquele momento do sepultamento, ela está entregando o seu filho à morte. E quantos hoje nessa noite, quantas mães estão entregando seus filhos, entregando seus maridos, entregando aqueles que amam, infelizmente, por causa dessa doença que estamos vivenciando. Quantas mães e quantos pais, quantos irmãos, quantos amigos estão vivenciando também esta dor? A dor que Maria sentiu. A dor que Maria sentiu ao ver seu filho sendo morto e ter que sepultá-lo. Voltar pelo mesmo caminho que foi todo o trajeto de cruz. Trajeto de sofrimento, sim. Aquele trajeto pelo qual Jesus passou. Pensar que Maria teve que passar por ele. E ali no sepulcro, deixar o seu próprio filho. E a dor de hoje, conforme eu disse, muitos que não estão podendo sepultar os seus, porque não podem ter contato. E nessa noite nós queremos rezar por você que talvez nesse momento está vivendo esse momento de sepultamento, tendo de sepultar alguém, ou não pode nem poder sepultar alguém. Nós queremos nessa noite rezar essa, vivenciando essa dor de Maria, que nos faz refletir sobre as dores que nós estamos, temos vivido. A dor do sepultamento, da morte da nossa própria fé. Infelizmente, nós temos vivido, né, esse período de pandemia, mas quantas pessoas têm a sua fé sepultada, tem sepultado a sua própria fé. Tem sepultado a sua própria fé porque, infelizmente, por ver as igrejas fechadas e não conseguir no seu próprio lar buscar na oração um auxílio divino, está tendo a sua própria fé sendo sepultada a cada dia que se passa. E nessa noite nós queremos rezar por você e por essas pessoas que estão sepultando a sua própria fé. Sepultando as alegrias, sepultando a esperança de um novo dia. Pessoas que estão já entregando, como a gente diz, entregando os pontos, na verdade. Estão desistindo de lutar. Nós queremos também pedir, e amados, você que quiser pedir aí nos comentários, vai colocando a sua intenção nos comentários, porque nós queremos rezar por você e por aqueles que você está colocando em oração. Que nesse momento você possa agora trazer no seu coração todas as pessoas por quem você ama. Pessoas que,
conforme eu estou dizendo, que estão sepultando. Sepultando as alegrias, sepultando a esperança. A esperança de um novo dia, a esperança de uma nova amanhã. Pessoas que estão vivenciando uma dor neste momento. Quantos estão vivenciando uma dor? A solidão de não poder dar o abraço, de não poder dar um beijo, de não poder pegar na mão, de não poder estar próximo. Quantos de nós estamos sofrendo? E nós podemos entender então qual grande foi a dor de Maria. Qual foi a dor de Maria ao sepultar o seu filho? Ao ter o seu filho sepultado e voltar para casa sozinha? Ao ter que entrar nos cômodos da casa e não vê-lo mais? Pois foram 33 anos. Maria que trocou as fraldas, Maria que deu de comer, Maria que limpou, Maria que ensinou a caminhar conforme aquela música. Maria que levou ele aos lugares, agora naquele momento tem que voltar sozinha. Porque quando José falece, Jesus assume a posição de homem da casa. Jesus era Deus, ele estava no templo, ele rezava, ele ensinava, mas Jesus também cumpriu o papel de homem dentro de casa, ou de chefe da casa, conforme a lei também dizia. Jesus como o primogênito de Maria, Jesus como aquele que estava com Maria, porque José já havia falecido, então Jesus, ele tinha um cuidado por Maria. E imagina, amados, receber ali o cuidado do filho, receber o cuidado do próprio mestre. Ter Jesus como aquele que cuida de você, que cuida de mim, só que pessoalmente, sabe? Aquele que colocava comida na mesa, porque Jesus era carpinteiro, Jesus aprendeu a profissão. E se a gente for pensar, era Jesus quem alimentava Maria. Porque o homem naquele tempo era quem sustentava as mulheres, a mãe, as irmãs, a esposa. E ali, meditando, amados, Jesus sepultado, Maria agora se vê só. Por isso, Senhora da Soledade. Mas só diante de um pensamento, sim. Porque ainda lá no alto do Calvário, Jesus a entrega a nós como mãe. Quando ele diz para João, né? Filho, eis aí tua mãe. E mãe, eis aí teu filho. Para nós percebermos o quão Jesus amava Maria, e eu e você também devemos amá-la. Jesus, ele tem uma missão. Ele sabia da missão, que era uma missão de morte de cruz. E Maria também sabia. E Jesus sabia que, após sua morte, Maria ficaria só. Após a pedra rolar e o sepulcro fechar, Maria estaria sozinha. Maria ficaria sozinha. Mas Jesus cuidou de tudo. Ele cuidou enquanto vida e enquanto morte. Porque ali no alto da cruz, ele ainda entrega Maria para João e entrega João para Maria, para que ambos cuidem um do outro. E assim ela não fique só. E João leva Maria para casa. E João agora tem a missão de cuidar de Maria. João agora
é aquele que vai zelar pela segurança de Maria. E quão grande seria e quão especial seria para você hoje nessa noite levar Maria também para sua casa. Cuidar de Maria. Cuidar de uma mãe que não falou nada, só ficou em silêncio. E o que falar, na verdade, né? Nesse momento de tremenda dor, com o coração todo rasgado, ou seja, transpassado pela espada da dor. O que falar para uma mulher que tem o seu filho todo sangrado na cruz? O que falar para uma mulher? Que palavras a gente teria para dizer para ela? E aí nós nos deparamos com a seguinte situação. Maria nos dá colo. Mas naquele momento quem precisava de colo era Maria. Era Maria que precisava de colo. Mas é tão especial Maria. Maria, ela é uma pessoa, uma figura tão especial que se nós pararmos para pensar, Maria também tinha que ser forte. Forte e tinha que dar colo. Colo para aqueles que ficariam. Os discípulos, os apóstolos, João, Tiago, Pedro. Porque Maria era um exemplo para aqueles homens, para os seguidores de Cristo, para aquelas que seguiam Jesus, as discípulas de Jesus. E meditando essa dor de hoje, a última dor dessa semana, para que nós possamos iniciar a semana maior, Semana Santa. Que nós possamos guardar no nosso coração que Maria, mesmo diante das dores, ela não desistiu. Mesmo diante de todas as dores que você e eu vimos ao longo da semana, a dor de perder e encontrar, a dor de vê-lo sendo julgado, açoitado, recebendo cusparadas, carregando uma cruz, morrendo nesta mesma cruz e sendo sepultado. Maria não deixou. Maria não o abandonou. Ela esteve ali sempre junto, sempre presente, em silêncio. Porque em muitos momentos de dor, palavras não vão resolver. É preciso silêncio, é preciso silenciar, porque na solidão do silêncio habita a cura do teu coração, a cura das feridas da tua alma, do teu espírito. Não é buscando sanar a dor do teu coração em meio aos barulhos deste mundo, é em meio ao silêncio. E Maria vivencia a sua dor no silêncio do coração, sem falar nada. Ela apenas observa, sente as dores, mas não reclama. Ela não reclama com Deus, por quê, Deus, por quê? Ela não o questiona. Por que me deste essa missão? E talvez a missão que você e eu tenhamos recebido do Senhor esteja difícil, mas pense na missão que Maria recebeu de criar e ter que ver o seu próprio filho morrer. E em momento algum ela questionou a Deus. E se você é uma pessoa que está questionando a Deus pela missão que você tem, pela luta que você tem, não questione. Silencie-se. Silencie o teu coração. Mas apresenta para Deus a tua luta. Apresenta para Ele, para que Ele
Porque Deus sabe. Mas para que Ele veja que você está lutando, que você está sentindo as dores também. Mas não questione Deus. Apenas vivencie a dor no silêncio. Que Deus vai te ajudar. E Nossa Senhora também. Porque ela que sentiu na própria pele, ela sabe a dor que é ter que ver alguém partir, ter que ver alguém cair. Eu te convido, amado, você que ainda está aí conosco na live, compartilhe esse link, compartilhe com seus amigos e pega a tua arma agora nesse momento. Porque nós queremos rezar, contemplando os mistérios, vivenciando com Maria cada etapa. Nós queremos colocar cada pedido de oração, as pessoas que mandaram aí, não dá para ler, tem muitos pedidos. Nós queremos rezar também por todos os profissionais de saúde, que eu falei hoje no meu Instagram que eu ia rezar por eles. Tanta gente que está trabalhando, né, por nós, pelos doentes, que estão sofrendo, né, estão exaustos, plantão atrás de plantão. Nós queremos rezar também por todas as famílias que estão sofrendo com essa doença que nos atinge, a humanidade. Todas as pessoas que estão doentes, os seus familiares, as pessoas falecidas e aquelas que, as famílias dessas pessoas. Também entregue seu coração, seu sofrimento a Deus. Peça a intercessão de Maria. Maria nunca desampara o seu filho. Vamos cantar. O pessoal está pedindo aí, acaso não sabeis. Eu me consagro a ti. Cante você também na sua casa. Se consagra a Nossa Senhora desde já. Consagra esta pessoa que está vivenciando a enfermidade. Consagra aqueles que estão internados, entubados. Consagra aqueles que estão em busca de um leito. Quantos que estão na fila agora, em busca de um leito? Consagra eles. Eu me consagro a ti, Mãe de Deus e minha. Eu me consagro a ti, Mestra e Rainha. Acaso não sabeis que eu sou da Imaculada? Acaso não sabeis? Tenho uma advogada. Só quem já foi órfão sabe o valor do galo de mãe. Só quem já foi órfão sabe o valor do galo de mãe. E nós queremos te entregar Nossa Senhora nesse terço. Todas as pessoas que estão pedindo oração nesse momento, por todos aqueles que estão enfermos, por todos aqueles, Nossa Senhora, que nesse momento estão nos acompanhando, infelizmente aqueles que entraram, mas que saíram, visita eles, Nossa Senhora. Visita todos aqueles que precisam da tua intercessão. E segurando a cruz do terço, irmãos, rezemos, creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra. Creio em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou o terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados,
na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu bom Jesus, perdoai e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente as que mais precisais da vossa misericórdia. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Sagrada Família, rogai por nós. Nesse primeiro mistério, contemplamos a anunciação do anjo Gabriel a Maria. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Meu Senhor Jesus, perdoai e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente os que mais precisai da vossa infinita misericórdia. São Lucas, rogai por nós. São José, rogai por nós. Singela, doce e pura Maria de José, mãe dela, mãe bela e escolhida, és mãe leal.
da fé. Seu nome é Maria de Deus, Maria Santa e Fiel. Ensina-nos a viver como escolhidos, olhos voltados para o céu, e por eles construir a nova vida. Mãe da obediência, da graça e do amor, que os homens, que todos nós, que os homens se encontrem no filho desta flor. Jesus é o filho. Seu nome é Maria de Deus, Maria Santa e Fiel. Ensina-nos a viver como escolhidos, olhos voltados para o céu, e por eles construir a nova vida, a nova vida. Nesse segundo mistério contemplamos a visita de Nossa Senhora à sua prima Isabel. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Santa Maria. Santa Maria, Santa Maria, rogai por nós. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
agora e na hora da nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora é sempre. Amém. Doce coração de Maria, seja a nossa salvação. Ó meu Jesus, perdoais, livrais do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorrei as que mais precisar da vossa misericórdia. Nossa Senhora de Fátima, rogai por nós. Nesse segundo mistério, contemplamos o nascimento de Jesus. Pai nosso que estais no céu, cantar. Maria de Nazaré, Maria me cativou, fez mais forte a minha fé e por filho me adotou. Às vezes eu paro e fico a pensar, e sem perceber me vejo a rezar, e o meu coração se põe a cantar pra Virgem de Nazaré. Menina que Deus amou e escolheu pra mãe de Jesus, o Filho de Deus. Maria que povo inteiro elegeu, Senhora e Mãe do Céu. Ave Maria, Ave Maria, Ave Maria, Mãe de Jesus. Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem está ofendido. E não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó meu Senhor Jesus, perdoai e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, socorrei principalmente os que mais precisais da vossa infinita misericórdia. Nossa Senhora das Graças, rogai por nós. Amados, compartilhe essa live com os seus amigos. Nós estamos caminhando agora para o quarto mistério, mas ainda dá tempo de você rezar, né? De convidar mais amigos. Envie esse link, compartilhe essa live com seus amigos, para que eles junto conosco possamos pedir a intercessão daquela,
a Nossa Senhora das Dores, aquela que vivenciou as dores e que nós meditamos durante toda essa semana. Nossa Senhora, Virgem do Silêncio, quero sempre te amar. Te amar, deitar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho materno ganhar. Nossa Senhora, Nossa Senhora, Virgem do Silêncio, quero sempre te amar. Te amar, deitar no teu colo, sentir teu perfume, teu carinho materno ganhar. Lágrimas, lágrimas de sangue nos teus olhos, estigma e martírio da alma. Mãezinha, minha vida, pra igreja quero consumir. Quero estar ao teu lado na cruz, sofrendo as dores de Jesus, e dizer que na loucura da cruz vou seguir. E dizer que na loucura da cruz vou seguir. Sim, Nídia, nós estamos rezando por você, por toda a sua família, pela família de todos aqueles que estão colocando os pedidos de oração aí no chat. Vocês que estão colocando, Nossa Senhora está agora nesse momento, ela visita você, tenha fé, né? Mamãe nunca desampara seu filho. Amém. E nesse quarto mistério contemplamos a apresentação do menino no templo, na qual Nossa Senhora recebeu, né, a triste, né, notícia que uma espada de dor transpassaria seu coração, a sua alma. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino e seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres,
Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Doce coração de Maria, seja nossa salvação. Ó meu Jesus, perdoai e livrais do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu e socorreis quem mais precisar da vossa misericórdia. Se a dor te toma por demais, se o mundo não te crê jamais, sabe pois que há alguém por ti, orando, intercedendo assim. Tem alguém que intercede por você, amado. Por esplendor e amor de mãe. Sacrário vivo de Deus Pai. Em ti, Maria, eu encontrei a vida que a mim eu quis. Imaginei como seria o paraíso de Jesus, com paz e harmonia em nossos corações. Pra sempre então seria eterno em louvor aquele que um dia veio e nos salvou. Ó Mãe Santíssima, me leva a Deus, e para sempre cantarei de cantos termos de louvor, buscando a salvação. E nesta hora em que eu te rogo aqui, dentro em meu peito está a vontade de te conhecer. Maria, tu que és porta do céu. Nesse último mistério, nós queremos rezar também por todos aqueles que estão se recuperando, com a graça de Deus, pela intercessão de Maria. Queremos interceder por cada um de vocês também, amados. E nesse último mistério, contemplamos a perda e o encontro de Nossa Senhora com o menino no templo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. E bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco.
Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Glórias ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora é sempre. Amém. Doce coração de Maria, seja nossa salvação. Amém, Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todos para o céu, socorrei as que mais precisarem da vossa misericórdia. São José, rogai por nós. Nossa Senhora das Dores, rogai por nós. Agradecimentos, infinitas graças nos damos, soberana Rainha, pelos benefícios que todos os dias recebemos de vossas mãos liberais, dignados agora e para sempre, tomais debaixo vosso poderoso amparo, e para mais vale graça, salve Rainha. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura, esperança, nossa salve. A vós, abradando os degredados filhos de Eva, a vós, suspirando e gemendo e chorando este vale de lágrimas. E depois, advogada nossa, esses vossos olhos misericordiosos nos ouvei. Depois desse esterro, mostrai Jesus, ó clemente, ó piedosa, ó doce sempre, Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo para sempre. Amém. Canta a consagração. Ave cheia de graça, bendita, sejas mãe, te amo com amor eterno, singelo de coração, quero então colocar minha vida em tuas mãos, senti que podes ninar-me, mãezinha, com tua proteção. Eu quero deixar que teu plano em mim possa realizar sem limitações. E quero tentar, sem porém saber, ser um pouquinho do que tu és. Ave cheia de graça, vamos nos consagrar a Nossa Senhora. Se você tem uma imagem perto de você, fixa os seus olhos nessa imagem e consagra a Nossa Senhora, né? Esse talvez dia de hoje, o título que talvez a imagem que você tenha seja Nossa Senhora das Graças, Nossa Senhora das Dores, de Fátima, mas todas são Maria. E que você possa nesse momento consagrar a sua família, a saúde da sua família, daqueles que estão internados. Nesse momento eu quero colocar o pai da Bruna, quero colocar toda a família dela, né, do Antônio também, eles que estão agora nesse momento passando por uma tribulação. Quero entregar eles, todos os grupos de oração da Renovação Carismática, todos os ministérios. Você quer cantar? Não, pode rezar, mas puxa. Enquanto isso, nós vamos colocando, coloque aí todas as pessoas, vai trazendo aí no seu coração todos aqueles que você precisa, que precisam, na verdade, precisam do colo de mãe, precisam dessa atenção, precisam do carinho de Nossa Senhora nesse momento. Nossa Senhora, que nessa noite nós meditamos sobre a sua sétima dor do sepultamento, e nesse momento rezemos: Nossa Senhora, minha mãe, eu me ofereço toda a vós, e em prova da minha devoção para convosco, eu vos consagro nessa noite os meus olhos, os meus ouvidos, a minha boca, o meu coração, inteiramente todo o meu ser, porque assim sou vós, ó boa e incomparável mãe. Guardai-nos, defendei-nos, confie-nos de propriedade vossa. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Para sempre seja louvado. Quero agradecer a todos vocês que rezaram conosco. Nossa live está chegando ao fim. Está travando?
Tá quase no finalzinho, pessoal. Já deu uma hora de live. Daqui a pouco o Instagram cai com a gente, né? Mas nós queremos agradecer a cada um de vocês. Agradecer em especial a Nossa Senhora por nos dar a graça de estarmos aqui hoje. Agradecer a Jesus. Agradecer a cada um de você que esteve, que rezou conosco durante toda essa semana. Muito obrigada a todos vocês. Fiquem com Deus e com Nossa Senhora. Até mais. Até a próxima. Estivemos reunidos, continuaremos unidos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve Maria. Salve Rainha.